Aí, rapaziada, o dia tá lindo, clima ensolarado, tá tudo perfeito, só falta os peixes. Coisa linda. Primeira vez aqui, rapaziada. Sempre tive vontade de vir aqui. Já acompanhava esse pesqueiro aqui desde um tempo. Até que enfim consegui vir com os parceiros aí. Vamos ver se vai sair uns peixão top aí pra nós aí.